Olá, meu povo, começando mais um vídeo. Essa é a praia de Antunes, em Maragogi, litoral norte do estado de Alagoas. Hoje é 26 de fevereiro de 2024 e vou apresentar para vocês mais uma vez aqui um passeio top de jangada com o nosso amigo Eduardo. Mostrar esse passeio em detalhes para vocês. O dia hoje está incrível, segunda-feira maravilhosa. Então, acompanha o vídeo aí, meu povo. Vamos embarcar agora aqui na jangada e filmar aí o percurso para vocês, filmar lá as paradas, as piscinas naturais, bancos de areia, para vocês verem aí esse passeio como é magnífico, né? Deixando essa indicação de passeio aqui, saindo da praia de Antunes para vocês, um passeio de jangada top demais. Então veja como tá o tempo hoje, meu povo, tá sensacional. Segue o vídeo aí, meu povo. Então vamos lá fazer o passeio aí com os amigos na embarcação aí, que tem o nome Se Aveste Não, ou seja, não tem pressa aqui não, viu, meu povo? Passeio top demais. Vamos seguindo aí, mostrando para vocês aí como é incrível, meu povo. Então vamos partindo aqui da praia de Antunes, pessoal. Esse passeio tem duração aí em média de 2 horas e meia, passando nas piscinas naturais, passando aí no banco de areia. Já começamos com essa vista incrível desse mar maravilhoso de Antunes, apesar dos ventos fortes terem mudado um pouco da água, mas continua belíssimo, né? E é um passeio que custa aí R$60 por pessoa. Você fala aí para o Edu que veio através do canal do Jonathan João. Então, vem aproveitar que é um passeio impressionante, é sensacional, meu povo. É o passeio de jangada, então você vai mais devagar apreciando a paisagem. Como eu falei, o nome da embarcação é Se Aveste Não. Então é rapidinho, a gente já está nos arrecifes, é sensacional, meu povo. Vamos se aproximar daqui, ó, da primeira parada, na piscina aqui, que fica em frente à Praia do Xarel, que o pessoal aqui chama de Xarelzinho, ó. Somos a segunda embarcação a chegar, já tem a primeira aqui na frente. Então o Edu vai ancorando a embarcação, posicionando ela para todo mundo descer em conforto e em segurança. Ó, meu povo, esse aqui é o nosso marinheiro, Edu. E aí, Edu, convido o pessoal para vir fazer esse passeio top aí. Bom dia, bom dia, bom dia. Para quem deseja fazer um passeio top de jangadinha, passeio tanto privativo ou coletivo, no caso compartilhado, é só entrar em contato comigo, que a gente faz passeio de 2 horas e meia. Meu ponto de embarque sai da Praia de Antunes, especificamente no restaurante Antunes Beach. Saímos em direção à piscina que fica em frente à Praia da Bruna, se chama Xarelzinho. Depois vamos para a Ponta de Mangue, para os bancos de areia, onde tem os basinhos flutuantes, tem as redes de balanço, que é grátis para tirar foto, ok? E se quiser uma parte funda para fazer aquele snorkelzinho, também tem, ok? Aqui o passeio é para a família toda, tem para quem não sabe nadar e para quem sabe. Valeu! Bora, fila! Bora, bora! Ó, quem não é inscrito no canal de Jonathan John aí, não sabe o que tá perdendo, hein? Aqui o cara, ele aí, ó, é o cara da região, é dicas de passeios, comida boa e barata, é com o Jonathan John, as melhores praias. Se você precisar, se inscreve aí que você vai ficar tudo atualizado. É isso aí. Ei. E nós viemos aqui através de Jonathan John. É isso aí. E aí, vai sair da água hoje? Ah, hoje eu acho que não. Eu vou conversar com o Edu aí, eu moer a mão do Edu pra nós, pelo menos ficar aqui umas 5 horas. Valeu. Então, meu povo, estou aqui com o Leandro do canal Quero Viajar, está nos dando a honra de estarmos juntos nesse passeio aqui. E o Leandro vai apresentar para vocês aí, falar um pouquinho, na verdade, do canal dele. Gente, é o seguinte, quero convidar vocês aqui, estou com um incrível acompanhado, né? Jonathan John, bem provável que vocês conhecem o melhor criador de conteúdo aqui da região de Alagoas e Pernambuco. Mas eu quero convidar vocês a conhecer o canal Quero Viajar. Lá você vai ter várias dicas de vários destinos para poder economizar bastante. Você economiza um bom dinheiro planejando sua viagem e assistindo nossos vídeos aqui, como do Jonathan João e também, é claro, do canal Quero Viajar. Então é só lá, canal Quero Viajar, que você vai encontrar nosso canal e conhecendo esse paraíso maravilhoso aqui na companhia do nosso amigo Jonathan João. Ah, sensacional. Sensacional. Olha, pessoal, eu só dou dica daqui dessa região, né? Mas ele não, ele dá dica de viagem aí pro Brasil inteiro. Então segue o homem, viu? O canal dele, eu vou deixar o link na descrição desse vídeo. Então, você gosta de viajar? Ó, segue o homem aqui. Valeu, meu povo. Valeu. Então, pessoal, hoje estamos bem acompanhados, né, do Leandro, que é youtuber também, o Fila Viagens, e
aqui com o marinheiro Edu. Como o Edu falou, tem o passeio privativo e tem o passeio coletivo. No privativo, é claro, os valores você acerta com ele aí através de um contato, né? E chegamos aqui na piscina. Fomos um dos primeiros e depois as outras embarcações vão chegando, mas mesmo assim é uma piscina bem tranquila. Aqui não vem os catamarãs, então só vem embarcações menores, tem bastante peixes, principalmente os sargentinhos, né? Que também tem fotógrafos para fazer as suas fotos, aquelas fotos subaquáticas que é paga a parte, né? Mas no passeio também está incluído, pessoal, as máscaras, né? Se você quiser as máscaras aí para observar os peixes, o Edu ele disponibiliza aí algumas. Então, são vários peixinhos. Na outra parada eu vou mostrar mais peixinhos para vocês, então não sai do vídeo. E é isso, meu povo, vamos explorar um pouco dessa piscina aqui para depois seguir para o próximo destino. Então vocês vão vendo aí como é a água. Tem uma prainha que se forma aqui na frente, pessoal. Então a piscina tem parte mais funda um pouquinho, que vai dar aí na altura da cintura ou até um pouco mais. E vai ter também, pessoal, as partes mais rasas que fica até sem areia. Então é uma piscina bem dinâmica, né? Se você quer fazer um passeio, que é uma piscina rasa que é. Se você quer uma piscina que dá também para mergulhar e ver os peixes também, tá? Então olha que água cristalina, que lugar impressionante, meu povo. Então, pessoal, vocês sabem aqui que a gente só indica coisa boa, né? Todo mundo que já fez esse passeio me relatou aí um feedback bacana, né? Pessoal que foi aqui pelo canal. Tem gente que vê o vídeo, né? Chega lá, fala pro Edu que viu no canal. Fala também depois pra mim o que achou do passeio. Sei também que tem aquelas pessoas que nem diz que veio pelo canal e também depois nem fala se gostou ou não gostou. Mas a gente tá aqui pra oferecer as dicas para todo mundo que tá nessa internet zona aí, né? Todo mundo que entra no YouTube, que pesquisa, a gente tá aqui para ajudar o viajante, na verdade, independente de receber o feedback ou não. Mas vocês vão vendo que o local é incrível, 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 incrível. Vamos seguindo, meu povo, vamos seguindo aí, mostrando mais um pouquinho. Olha a visão, pessoal, é sensacional a piscina aqui de Xarelzinho, né? Top demais. Essa é uma maré 0.3, pessoal. Mas deixando claro que o Edu faz passeio aí em 0.7, 0.8 também, viu? Porque aqui continua sendo raso. Então, maré 0.3 hoje. Vocês vão vendo aí nessa segunda-feira como é bacana a maré 0.3. Amanhã, na terça-feira, a maré se repete novamente, né? Dia 27 de fevereiro. É claro que o horário um pouco mais tarde do que hoje, né? Amanhã vai passar um pouquinho das 11, o nível mais baixo. Mas é claro, o Edu sempre sai aí o passeio um pouco antes, né, da maré chegar no nível mais baixo. Ele chega aqui primeiro, então vocês vão vendo, ó, a gente agora vai sair para o outro ponto e o pessoal tá chegando. Então a gente pegou a piscina mais vazia, né? Mas mesmo assim não é muita gente, pessoal. Não é assim aquela piscina lotada de muitas embarcações, de catamarãs. Então vamos sair agora em direção aos bancos de areia. Vamos fazer uma parada na outra piscina também para vocês verem aí. Sensacional, né? Agora, meu povo, vamos deixando aqui a piscina natural de Xarelzinha em direção aos bancos de areia de Ponta de Mangue, que vai ser a segunda parada. Top demais, meu povo. Olha lá a prainha, sensacional, né? Os bancos de areia de Ponta de Mangue são bem próximos ali na frente. Incrível, incrível, incrível. Então, pessoal, quando chegar lá nos bancos de areia, a gente vai fazer aquelas imagens top. Você que nunca viu os nossos vídeos aí dos bancos de areia, fica aí até o final para vocês verem como é incrível. E olha essa água, meu povo. Olha que água cristalina. O vento diminuiu mais um pouco a água. Tá bem mais limpa agora. A maré também já baixou mais um pouco desde a hora que nós chegamos aqui. E lá na frente, ó, tá a praia do Xarel.
a incrível Praia do Xarel. Logo mais à direita, Ponta de Mangue, Dourado, Peroba e lá no horizonte, São José da Coroa Grande, já em Pernambuco, meu povo. É um olho em Alagoas, o outro olho em Pernambuco. Vou passar aqui na frente no canal, né? Que vem do mar aberto. Onde a água ela já dá uma mudada de cor, já fica um azul mais intenso por conta da profundidade. É um cenário incrível. Olha o cenário, meu povo, olha essa água aí, esse contraste. O bacana desse passeio é que em cada parte você tem uma água diferente. Agora tá bom pra lá. Agora pode botar a máscara aqui. Olha lá. Olha o caiaque transparente. Aqui em Ponta de Mangue, pessoal, antes de chegar nos bancos de areia, vamos fazer mais uma paradinha aqui nessa piscina natural para conseguir ver os peixes. E aqui lá no Xarel, por conta do vento, tava um pouquinho turvo, né? Então vamos mostrar para vocês os peixes aqui onde a água está mais limpa. Lá em Ponta, quer dizer, lá no Xarel tava dando para ver bem os sargentinhos, né? Mas as outras espécies nem tanto. Então vamos ver se a gente consegue encontrar outras espécies de peixe para mostrar a vocês aqui. Agora, pessoal, deixar algumas imagens aí dos peixinhos para vocês verem o que, é que vocês vão encontrar aqui, né? Então vale a pena pegar a máscara quando estiver no passeio e observar os peixes, porque a vida embaixo da água é sensacional. Agora, meu povo, estamos nós chegando na segunda, quer dizer, na última parada, na terceira desse passeio, nos bancos de areia de Ponta de Mangue. Esse local é famoso aqui no canal, a gente sempre filma, né? Lá na frente do canal, o pessoal fazendo passeio de bicicleta aquática. A gente sempre indica o passeio de bicicleta aquática aí com o pessoal da HR Bikes. Olha essa água, meu povo. Aqui é uma das paradas dos passeios aí também que vão para as piscinas naturais de Ponta de Mangue, né? E também é parada aqui do passeio do Edu. Aí aqui tem os bares flutuantes, o pessoal aí tem petisco, tem drinks, eles montam as redes e os balanços aí para você tirar aquelas fotos, viu? Vamos ali pelo meio mostrar para vocês. É top demais, meu povo. Vai vendo aí, a maré já tá subindo, né? A gente não vai conseguir ver a areia descoberta hoje não, mas vai dar para andar aí num local bem rasinho, hein? Sensacional. Esses bancos de areia existem aqui pelo mesmo motivo lá do Caminho de Moisés também. Tem abertura de um lado nos arrecifes do outro e no meio surge aí os bancos de areia, né? Inclusive a outra abertura é aqui, ó. Mostrei a primeira lá atrás para vocês, a outra abertura aqui. E ali na frente o pessoal fazendo passeio de bike aquática, ó. É uma abertura aqui na frente que dá no mar aberto.
dependendo daí da água, né? Quando ela tá mais cristalina, dá para ver até os corais de fogo. E a gente vai passar aqui nessa área do canal para depois voltar ali nos bancos de areia. É, meu povo, e apesar de ser raso e dá para acessar a pé na maré baixa, mas o conselho que eu sempre deixo, se você não conhece, se não entende de tábua de maré, não faz isso. É um risco para a vida, para quem não conhece aí as marés, né? A maré, ela não permanece baixa o tempo todo. Ela chega naquele nível baixo, demora alguns minutos e já começa a subir de novo. Então, acessar 1 quilômetro de mar adentro é perigoso, meu povo. Não façam isso por conta própria, sem saber. Vem com guia, se quiser vir a pé. Se quiser vir aí nas embarcações, contrata um passeio como este do Eduardo. E olha aí, meu povo, estamos nós no canal que dá ali no mar aberto, viu? Interessante. Sensacional, meu povo. Então, já vamos voltar aí pro banco de areia para apresentar para vocês. Agora, meu povo, vamos desembarcar aqui, né? Nos bancos de areia de ponta de mangue. Olha as estruturas. Olha as estruturas, meu povo. Lembrando, pessoal, que na piscina lá, onde nós estávamos, não vai catamarã, não vai embarcação grande, né? Só as pequenas. Então, por isso que é mais sossegado. Aqui no banco de areia já vem sim catamarã. Já tem mais pessoas. Vocês vão vendo aí, vamos descer aí para apresentar um pouquinho para vocês antes de encerrar o vídeo. E assim que a embarcação chega, já chega aqui o garçom a oferecer aí os drinks e os petiscos para os turistas. Então vocês vão vendo aí, ó. Então os barzinhos vendem aí, né? Os drinks, os petiscos ao pessoal que vem turistar por aqui. Então, acabei de descer aqui da jangada do Edu. Vamos seguir aqui e mostrar um pouquinho para vocês. Olha só, meu povo. É top, né? Você tem toda essa estrutura aí para ficar. Bar flutuante lá na frente. Então, eles trazem todos esses guarda-sóis aí. Além dos cenários que eles montam por aqui. Pra você tirar aquelas fotos top. E não paga nada pra tirar foto no cenário, né? Afinal de contas, vocês vão ser clientes aí dos bares flutuantes. Então aqui é diferente da beira-mar, né? Que você tem que pagar. Aqui não paga, não. Olha que top. E são alguns bares flutuantes, não tem somente um, né? Vou mostrar um pouquinho dos cenários aqui pra vocês. Um catamarã, esse catamarã é da pousada Polimar. Quem não viu ainda, a gente filmou a pousada Polimar em detalhes, tá tudo aqui no canal. E olha essa água, meu povo, mesmo com o vento um pouquinho mais forte, mas olha essa água, que top, né? Água sensacional. Ah, você quer ficar na sombra, já mostrei os guarda-sóis, você quer tirar aquela foto top ou quer descansar, tem ali a gente, né? Mas não é muito para descansar não, ali é para tirar foto. Tem mais bar flutuante aqui. Deixa eu ampliar para vocês verem melhor essa água. Olha que incrível, meu povo. Vamos caminhar um pouquinho por aqui antes de encerrar o vídeo. Como eu falei, detalhes do passeio aqui, né? Que a gente vai mostrando aí para vocês entenderem bem como é que funciona. Mais um cenário aqui na frente. Olha aí. Mais um cenário, meu povo. Pra você tirar aquelas fotos. Tem mais bar flutuante ali. Essa área é em frente ao resort Granhoca, que é um resort de ponta de mangue, né? Lá na frente tá o Coqueiral do Xarel.
Depois fizemos três paradas no passeio, né? Só pra vocês entenderem. A primeira foi na piscina lá de Xarelzinha, depois pegamos uma piscina aqui em Ponta de Mangue. E agora estamos nos bancos de areia de Ponta de Mangue. Vou até ali aquele cenário lá da frente pra nós encerrar o vídeo, né? Na verdade eu vou deixar no final do vídeo imagens ainda retornando para a Praia de Antunes. Vou deixar no, as últimas imagens, vai ser imagem lá da beira da Praia de Antunes. Então pessoal, mais cenários aqui na frente. Mais um bar flutuante. Tem esse apoio, né? Porque, claro, durante o passeio vai dar aquela fominha. E daí vocês têm aí essas estruturas, né? Então, bem pensado. Então é isso, meu povo. Verãozão, Maragogi, Alagoas, Nordeste do Brasil. Lembrando aí pra quem é novo, quem não me conhece, sou aqui da região, filmo essas praias somente aqui da região. Ficamos aí entre Pernambuco e Alagoas, né? Nós filmamos a Paraíba, mas foi uma oportunidade única aí que tivemos. Quem sabe no futuro, né, a gente volta pra lá pra estar mostrando mais um pouquinho. Mas a gente se concentra muito aqui, litoral sul de Pernambuco e litoral norte de Alagoas, que é onde nós estamos. Pra você que quer dicas aí dessa região, principalmente aqui de Maragogi, né? Estamos por aqui para ajudar você viajante. Então meu povo, muito obrigado aí pelo carinho de vocês. Vamos lá na Praia de Antunes agora quando terminar o passeio e lá eu faço as últimas imagens. É um vídeo aí trazendo a ideia do passeio, mas também vocês vão vendo. Então um vídeo do dia, né, que eu posto no dia que eu faço aqui geralmente. Alguns vídeos lá é que eu posto no outro dia, mas a maioria dos vídeos é no mesmo dia. Pessoal, faça esse esforço aí para vocês ficarem atualizados sobre como é que tá o tempo, como é que tá a água, né? Então eu agradeço a presença de todos, muito obrigado pelo carinho, Deus abençoe e até o próximo vídeo, valeu!